Oi, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos aqui no canal da Nega Tati. Tudo certo por aí? Como é que vocês estão? Gente, eu vou trazer vocês para acompanhar mais um dia aqui em casa. Ó, perdoa que o cachorro tá latindo. Vocês sabem como que faz parte isso, né? Eu vou convidar vocês a participar aqui de mais um vídeo aqui no canal da Nega. Provavelmente eu vou começar esse vídeo e vou finalizar ele no outro dia, porque eu tenho bastante coisinha que eu quero compartilhar com vocês. Se tudo der certo, eu vou compartilhar com vocês um pouco do meu dia a dia, vou compartilhar com vocês o almoço que eu vou estar preparando aqui em casa. Tenho doce de abóbora, lembra aquela abóbora que eu mostrei pra vocês? Tenho que fazer aquele doce, eu vou mostrar bem certinho aqui pra vocês, vou cortar. Já tem vídeo aqui no canal dele, desse docinho de abóbora, que eu já ensinei pra vocês como é que faz. Eu vou deixar um link aqui embaixo, se vocês quiserem aprender como que faz. Também, se der tempo, vou compartilhar com vocês um pãozinho. Não sei se vai dar tempo, tá bom? Se não tiver dado tempo, fico devendo pra vocês, mas vou deixar o link aqui também, que eu já ensinei pra vocês como que faz esse pãozinho gostoso que eu fiz aqui em casa, tá bom? E vou compartilhar mais umas coisinhas, tenho que limpar o fogão aqui também, né? Dar aquela lustradinha, passar aquele bombril para ficar tudo brilhando. Então, para quem não tá inscrito, aproveita antes de começar o vídeo, se inscreve, compartilha o vídeo se vocês gostaram, dá um joinha para fortalecer. Vamos começar esse vídeo, vocês vão gostar. Vamos lá, gente! Vamos ver o que temos hoje aqui na casa da Nega. Comidinha no fogão a lenha. Vamos ver como que tá o fogo. Hoje tá friozinho, né, gente? Olha que delícia. Foguinho já tá do tipo aqui. Tô quase finalizando o meu almoço. Vamos ver o que a Nega inventou hoje aqui. Temos aqui um feijãozinho com bacon. Que delícia que tá esse feijão. O arroz já tá quase seco, todinha a água dele. E aqui temos um belo de um frango com batata. Ó, cortei umas batatas bem grossona. Fica até mais melhor desse jeito, né? E eu tenho aqui comigo também. Ó, vocês estão servindo um cafezinho? Peguei a caneca do meu marido para tomar um café. Que delícia. Ai, tá tão friozinho aqui, mas com o fogão a lenha aceso, o friozinho vai embora. Aqui vou colocar um cheirinho verde, salsinha e cebolinha. Vou colocar esse tanto aqui e vou mexer para ver como é que tá. E se precisa de mais, né? Pra não exagerar também, porque eu gosto muito de salsinha e cebolinha. Nós todos aqui de casa, na verdade. Só que às vezes eu me empolgo, né? Acabo usando até demais. O que tem hoje aí de almoço na casa de vocês? Ai, que bonito que ficou. Meu marido gosta muito de franguinho com batata. É coxa e sobrecoxa que eu coloquei hoje aqui. Já vi que tá precisando de mais. Vamos colocar mais então, né? Só mais um pouquinho. Ó, eu vou colocar tudo. Menos é mais, só que bastante salsinha e cebolinha a gente gosta bastante aqui. Ô, gente, hoje, como o tempinho tá frio, agora eu vou fechar aqui. Eu queria mostrar pra vocês o que eu tava fazendo de almoço aqui, né? Vou dar uma mexidinha aqui no feijão pra vocês verem. Esse feijãozinho eu tinha cozinhado ele ontem, então hoje é só esquentar ele, ó. Tem pedacinhos de bacon, cortei bem grandinho o bacon. Então aqui já tá prontinho. Agora eu só vou deixar dar uma engrossadinha aqui no franguinho com batata, né? E é isso. E hoje aqui na casa da Nega, eu acho que eu vou lá pedir pra minha mãe me ajudar, gente. O que vocês acham? Olha assim, ó. Ai, hoje eu vou fazer o doce de abóbora. Vou aproveitar que tá frio. O fogão tá aceso, então hoje a bichona vai pro fogão. Vamos ver o tanto de doce que vai dar, né? E eu continuo aqui com o meu café. Eu tinha acabado de pegar pra tomar meu cafezinho. Então é isso, minha gente. Vou levar esse prato pra lá.
Hoje aqui na casa da nega Tati, o almoço é franguinho com batata, arroz, feijão. E vai rolar um suco ali, alguma coisa que eu vou ver o que eu tenho ali pra fazer ou pra pegar pronto. Vou já levar esse pratinho e essa panela que eu cozinhei a batata. Ah, gente, só lembrando uma coisa enquanto vocês estão vendo aqui. Deixa eu só ver se não precisa mais de lenha, mas acho que não. Já tá ótimo assim. Se der tempo, eu vou preparar um pão daqui a pouco pra comer com esse doce aqui de casa mais tarde. Vamos ver se vai dar tempo. Então, acompanha aí no canal que vocês vão gostar, tá bom? Então, gente, eu vou deixar um link pra vocês abaixo do dia que eu fiz, pra vocês acompanhar bem certinho as medidas dessa receitinha desse pão. Eu só vou mostrar aqui de novo pra vocês, só pra vocês acompanhar. Eu vou usar o trigo, leite. Junto aqui com o leite eu não peguei, mas eu vou colocar aqui a água também e vou amornar o leite com a água junto. Vou usar ovos, banha, se vocês não tiverem banha, pode usar margarina ou manteiga, sal, açúcar e o fermento para pães. Eu vou deixar bem marcadinho ali, ou melhor, que nem eu falei, eu vou deixar o link para vocês acompanhar aí essa receitinha desse pão que eu fiz aqui no canal já. Então eu não vou gravar o passo a passo, porque já tem no canal, tá? Mas eu quero compartilhar com vocês. E aqui eu já separei o coco que eu vou usar no doce de abóbora. Vou colocar 2 pacotinhos. E é isso. Mas eu vou colocar aqui pra vocês acompanhar aqui na casa da nega, que vai rolar hoje um pão caseiro muito gostoso, um maravilhoso doce de abóbora. E esse almoço que vocês vão acompanhar aí comigo, tá bom? Seja muito bem-vindo, gente!
Oi, gente, voltei aqui para finalizar meu vídeo com vocês. Que nem eu falei para vocês, já estamos num outro dia aqui, porque não iria dar tempo de finalizar. Vim ali tomar um cafezinho, mostrar para vocês como tinha ficado o meu doce e o pão. Gente, eu vou ser bem honesta com vocês, como tava frio, que isso foi ontem, hoje eu voltei aqui somente para finalizar algumas coisas e poder finalizar meu vídeo com vocês. O pão não cresceu muito não, tá? Ele ficou bem gostoso, bem saboroso, que nem eu mostrei ele para vocês, só que ele não cresceu muito não. Dia de frio fazer pão é arriscar, mas eu quis fazer porque como eu tinha feito o docinho de abóbora, eu tava com vontade de comer o docinho junto com o pão, tá bom? Mas eu vou deixar o link ali para vocês, quiserem aprender a fazer esse pãozinho que eu fiz aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo que eu fiz com muito carinho. Gente, muito obrigada por você ter vindo até aqui, tá bom? Então, um grande beijo para todos. Hoje é sábado, então eu desejo para vocês um ótimo final de semana. Que Deus abençoe cada um de vocês, o seu lar. Muito obrigada, gente. Até mais, até o próximo vídeo. Até mais.